Minha san, konnichiwa, irashaimase, para quem caiu de paraquedas no meu canal da Japinha Colorida, eu sou a Bife De Costela, gen gen gira gira, yoroshiku onegai shimasu, sejam muito bem-vindos, kyoumo, anata no kokoro ni chiru mapu, que bom que você veio assistir ao canal da Japinha Colorida, mais um vídeo, aproveita, faz um comentário, dá um like, compartilha este vídeo e fica à vontade para curtir e bora comigo! Pim!